primeiro tempo de poucas jogadas e a vida dos goleiros uma tranquilidade danada. Até que quando tudo parecia que o jogo ia para o intervalo no 0-0, na cobrança de escanteio, Baiano sobe mais alto que todo mundo. Mete o cucuruco nela, tá lá. 1-0 América. Na volta para o segundo tempo, numa das melhores chances, o goleirão do Roda Viva faz bonito de novo. Mas quem faz melhor é Betinho, faz gol. Na cobrança de falta para o Roda Viva, um torpedo. Sem chances para o goleiro. 1-1. Só que logo depois, Betinho faz feio. Toma cartão vermelho e vai pro chuveiro mais cedo. Fabiano Chapisco, como quem não quer nada, rouba a cena e, com categoria, cobra a falta onde o goleiro não alcança. 2-1 América. O Roda Viva ainda tenta pressionar, mas o goleiro Everton garante a vitória do América. 2-1. A equipe joga dentro de casa, né? Acho que merecia ter um resultado mais favorável. A gente, né, foi em bolso desde o primeiro minuto, mas... né, foi esse sofrimento aí, conseguir fazer um gol no final ali que nos deu esses três pontos. Acho que essa primeira fase o importante é a gente pontuar, né? Independente se for 1-0, 2-1, o importante é a gente estar sempre pontuando. Apesar da nossa colocação e da pouca pontuação, é um time que eu acredito que vai classificar nos 8. Você vê que nós terminamos, jogamos 15, 20 minutos com 10 jogadores, com um a menos. E você não pode esquecer que você está jogando contra o América, como tu disse, é o atual campeão. É um time muito bom, muito qualificado, que vai chegar com certeza. Mas eu estou satisfeito com o rendimento da equipe. Foi um bom jogo, na minha opinião.